Hoje é um vídeo muito especial, vamos testar pela primeira vez a lareira da casa. Já que viemos aqui hoje, no dia mais fresquinho, hoje está fazendo mais ou menos 18 graus. Então vamos testar a lareira, queimando alguns papéis, algumas coisas que estão aqui fazendo só lixo, entulho. Então também vamos aproveitar para dar uma organizada na casa, o que conseguimos fazer hoje. Então acompanhe até o final do vídeo, porque eu tenho um recado muito importante para vocês. Ok. Vamos começar tirando as armadilhas que colocamos. E a gente já viu que pegou alguns ratinhos já. Então o biscoito que a gente colocou no vídeo anterior deu certo. Quem assistiu o vídeo anterior viu que a gente tinha colocado queijo. Os ratinhos não pegaram. Passou-se 2 dias e eles não deram muita atenção. Depois a gente voltou aqui, colocou o biscoito e deu certo. Mostra ali. Deixa eu pegar nela.
Enquanto os papéis estão ali queimando, vim dar um recado muito importante para vocês. Uma agência de viagem parceira nossa, a Voar Mais com Família, está com preços imperdíveis para quem pensa em migrar para fora do país, para quem pensa fazer uma viagem em família ou de férias. Então, faça sua cotação grátis. Eu vou deixar aqui o link da descrição. Vocês vão falar com a Mônica, ela vai tirar todas as suas dúvidas. Um atendimento excelente desde o começo da cotação até o dia da viagem. Ela fica 24 horas dando total atenção que você precisa. A gente sabe o quanto é estressante o dia da viagem. Então, é importante esse acompanhamento. Não deixa de fazer sua cotação. Como eu falei, é gratuita. Então, clica aqui no link e já fala direto lá com a Mônica. Acho que é tinta de escrever.
acredito. Eu pensei que ia ser mais uma caixa com entulho. Ai, que coisa mais linda. Olha isso, quanto detalhe. Muito lindo. Olha, foi um dia produtivo hoje. Vamos separar ali então. Esse aqui. Não encontramos grandes tesouros, mas conseguimos salvar alguns livros que não estão mexidos, estão bem inteiros, por sinal. O que é preciso é fazer uma grande limpeza, ainda vou ver como eu posso limpar ele sem danificar o livro. E encontramos um jogo de, não sei se chá, mas enfim, achei muito lindo, tá inteirinho, incompleto. Então a gente separou esse espaço aqui para colocar as coisas que vai dar para reaproveitar, porque aquela área ali dos quartos, além de estar muito suja, tá muito úmida. Então, já que aqui essa área a gente já conseguiu esvaziar, e a cozinha também. Quando a gente chegou, vimos que tá entrando água pela chaminé, então não convém deixar essas coisas lá, porque vão se acabar com a umidade. Precisamos resolver essa questão também. E não esquece de deixar o like, tá? Se inscreve no nosso canal, a gente vai estar trazendo muito mais conteúdos para vocês. Estamos vindo com mais frequência aqui na casa. E olha que coisa mais fofa também. Eu pensei em colocar, depois de reformar, no quartinho de Núria. Tá muito sujo, mas tá inteiro. Então, vou pensar em alguma coisa para transformar ele e deixar mais bonitinho. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. A gente conseguiu tirar a maior parte dos entulhos que tinha aqui nesse quarto. Óbvio que a gente não conseguiu tirar tudo porque temos pouco tempo, precisamos ir trabalhar. Mas conseguimos esvaziar bem, questão de roupa que tinha, resto de coisas que a gente não ia conseguir reutilizar. E antes de terminar o vídeo, eu queria agradecer a avó Ivani, que se tornou membro do nosso canal. Muito obrigada, avó Ivani. Obrigada por estar sempre acompanhando a gente, sempre dando dicas excelentíssimas nos comentários. Muito obrigada de coração. E é isso, pessoal. Deixa o like. Não se esquece de se inscrever no canal para acompanhar toda essa saga da limpeza dessa casa que está abandonada.